E aí, clã Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Vigil, The Longest Night. Soulsvania é sensacional para PC, PlayStation 4, Nintendo Switch, Xbox One. Talvez não foi lançado para alguns deles, mas vai ser lançado. E hoje a gente vai jogar um pouquinho mais e mostrar como eu consegui zerar esse jogo tão bem rápido assim. Ele tem uma certa dificuldade, mas zerei fácil. Muito bem, no último vídeo eu fiz a parte de introdução, né, o teste. Teste não, tutorial. E também a gente foi numa cidade, procuramos uma tal de Bruna e enfrentamos uma monstra. E abrimos toda essa parte. Certo? Agora, bom. Agora pra dar tudo certo, a gente conseguiu aqui um Halbert. E a gente vai fazer dedicar o nosso personagem no uso dessa arma de duas mãos. Enquanto a gente não consegue fazer nada de muito bom, né? Mas o que a gente precisa fazer de imediato é subir uns três níveis. Isso aqui. Vamos ver quantos níveis a gente tem no bolso aqui. Talentos. Temos um ponto de talento, vamos só estocar pontos de talento e a gente faz tudo de uma vez só. Então, Praça da Igreja. Vou conversar com as donas também. Algumas passam umas missões, só que eu não entendi muito bem como funciona. Esse esquema de missão, porque não dá nada em troca, você só cumpre pontos assim, velho. Opa! Os inimigos são pesadões. A cura neste jogo ela é meio diferenciada, viu? Porque os frascos que a gente usa ali, as seringas de sangue, né, que faz, uma vez usadas, elas não são repostas, né, vamos dizer assim. Não repõem. Tem que encontrar itens ou comprar. Não basta ir aqui na coruja e salvar, que não dá certo. Muito bem. Vamos explorar esta área com cautela. Inimigos que são mais pesados. Eita. A gente já está quase no ponto bom. Até mais um bicho ou outro. Pequena pedra brilhante. Você pode derrubar gargalas suspensas. Mas dá pra bater no bicho na parte no andar de cima? Eu vi vantagem. Cachorro mais feio que eu já vi na vida. Flecha de prata. Matando os esqueletinhos e explorando a área com cautela. Tá quase com três níveis, que é o que a gente precisa. Fazer a nossa brincadeira aqui.
Fosso sangrento. Isso aqui é meio nojentão, né? Os esqueletos dão muito, muito XP nesse momento do jogo. Quantos níveis a gente subiu? 3, muito bem. Agora a gente vem aqui nesta parte do machado. A gente já colocou 3 pontos de talento para aumentar a força. A gente vai colocar um ponto aqui. Um ponto aqui. E um ponto aqui. É. Toda a parte de baixo. Esqueci de confirmar. Chegar um determinado momento que, se você fizer algo errado com os pontos de talento, você consegue resetá-los. O que a gente fez? Agora, quando a gente pula e ataca, ela gira e finaliza o ataque com uma explosão. Isso é sensacional. Vocês já vão ver. Que legal. Vamos continuar explorando aqui esta área. Agora a gente, por exemplo, tem os morcegos ali, a gente pode pular e ó, numa única pancada, se livrar deles. Tá vendo? É muito bom. Isso facilita nos chefes, tá vendo? Esse inimigo que a gente precisava atacar 3 vezes, apenas um ataque não é suficiente para atacar dele. E aqui, o que a gente vai fazer? Vamos abrir esta passagem. Isso. E agora a gente consegue atravessar esta área. Ponte de Maia. Agora. Agora eu não sei mais o que fazer. A gente tá andando aqui tem um certo tempo. O que eu posso fazer é o seguinte, a gente pode aproveitar que tá aqui. Vamos na forja. Essa dona faz uns trades. O que importa é esse cara aqui que parece o bruxão. E a gente pode melhorar nossa arma. Melhorar ela. Aí, ó. Melhoramos um pouquinho e a gente também pode comprar equipamento dele. A gente não tem muito gold, mas qualquer coisa aqui já é melhor do que a gente tem. A gente não tem nenhuma máscara e nenhum chapéu, então a gente pode comprar isso, comprar isto. E se eu não me engano, os equipamentos aqui também são melhores, vamos só conferir. 5,40, 20 e 20%. 6,50, 25. Então, vou comprar isso aqui. Foi na medida. A gente vem no equipamento e troca. Vamos colocar o chapéu, a máscara, esta aqui. Melhora pra caramba, né? Nossa personagem fica tudo customizada. Isso eu gosto bastante nesse jogo. Vamos botar uns pontos de talento. Sabe onde? Outro lugar legal de colocar é reduzir o custo de estamina. Restaurar a estamina depois de uma evasão. Isso é muito legal. Bom, antes da gente avançar, eu dei aquela passada na cidade para melhorar nosso equipamento, comprar algumas coisas e melhorar nossa personagem, porque esta próxima área é um pouco mais enjoada. A gente pegou a chave do cemitério e agora a gente consegue acessar as catacumbas. Agora que o bagulho complica. Mas como a gente fez esse esquema de melhorar nossa gerada,
Só vantagem. Meu nível sobe muito rápido. Poções de cura. Às vezes dá mais dano, às vezes dá menos dano. Sinceramente, não entendo por quê. Conseguiu fazer uns tricks. Só ficar pulando assim dá certo. Pronto, conseguimos. Vou pular e aí você usa o ataque para estabilizar. Isso é legal. Vou usar uma poçãozinha. Tomamos. Sempre de olho no mapa, pra ver se a gente tá explorando direito. É sempre legal explorar ao máximo as áreas. Chave secreta. Para lugares mais longe. Acho muito legal essa questão de não precisar se preocupar muito no começo com HP, porque toda hora você está subindo de nível. Então é de boa. A gente tem um save. As catacumbas. O que temos aqui? Pequena pedra brilhante. São as pedras utilizadas aí para upgrade de arma. É bom dar uma olhada porque aqui é da mata. É muito triste ter que refazer uma área toda por causa de uma quedinha. E isso aqui? Será que é chefe? Sim, ou com certeza? Ah, Ocarina Escarlate. Isso aqui é um chefe um pouco diferenciado. Então o que, que a gente vai fazer? A gente vai terminar de explorar ou não? Tem tipo um portal. A gente vai tocar a flautinha, usar a Ocarina Escarlate. E aí a gente vai para outra dimensão. Nessa dimensão aqui, o destino da morte, não tem save. Legal, né? O caminho mais curto. Já começou tudo errado, né? Mas tá bom. Coisas penduradas que, se eu não me engano, não dão nem XP nenhum. Esses que andam, eles dão XP, mas os pendurados não. Fica aí.
música é bem legal, sabe? O que a gente tem que fazer aqui é o seguinte, procurar um chefe. Faca de arremesso. Vamos equipar esta faca de arremesso, vai ser bastante útil agora. A gente equipa no inventário. Faca de arremesso, isso. São os itens de quest. Que a gente vai enfrentar o chefe. Pela direita é mais rápido, pela esquerda é bem mais trabalhoso, cheio de trick. Essa área pode ser revisitada e o chefe pode ser refeito também. São umas curiosidades. Esse chefe é enjoado. Ele começa atrás do... O que está acontecendo? Cadê meu ataque? Nossa, minha nossa. Aí, voltou a atacar. Deu algum bugzinho, viu? Então, vamos tomar a poção, a gente sai em desvantagem boa. Agora tem que acertar ele. Atrás desse túmulo. O ideal seria não tomar nenhum dano. Mas passou longe do ideal. Tem muitas facas de arremesso. E o ideal é ficar tirando as facas nele. Depois de um tanto de HP que você retira dele, ele volta para esse estágio aí. Aqui um pouco diferente. Vou já acertar ele uma vez. Normalmente ele vem por trás. Não tem problema, a gente tem bastante poção para isso. De olho nele. A distância do ataque dele é incrível. Poçãozinha, duas talvez. Feito. Derrotado esse menininho. Não deu muito trabalho, só manter distância. Atacar ele uma vez a cada dois ataques. E aí, o que acontece? A gente vai falar com esse senhor. Você de novo? Você também está com o professor? Onde está ele? Você encontrará desde em breve. Venha. Está quase acabando. A porta a ver-nos só permanece aberta até o amanhecer. Eles são realmente recíprocos em casualidade. Deve escrito isso?
Você terminou esse pesadelo atemporal. O porteiro caiu sobre você. O portal está aberto e agora a cerimônia está prestes a ser concluída. Devo dizer que nunca me diverti em um julgamento tanto como este. Vigilante, não nos encontraremos novamente. Então, tudo isso fazia parte de um teste. Isso foi real ou não? Nunca saberemos. Por que ela está aqui? Ninguém vem aqui. Eu não sou humano? Cala a boca, babaca. Me desculpe, que me chamou de babaca. É uma conversa muito interessante mesmo. E a gente está lá naquela área onde a gente enfrentou aquele monstro gigante. Agora a gente está muito mais forte. Agora é uma ocasião diferente também. Olha que legal. Não tem mais aquelas coisas bloqueando a nossa entrada. É isso, né? É isso aí. Agora, como a gente já virou esse Beyblade aqui, é só ir ficando mais forte, mais forte, mais forte. Tem uma hora que você vai pegar Lifesteal e aí é só alegria. Bom, assim pessoal, a gente se perdeu pra caramba hoje, mas mostrei como ficar bem forte. Dá pra fazer mais ou menos a mesma coisa usando espada, só que eu prefiro machado, acho muito mais efetivo, bate pra todos os lados. Você pode atacar no ar, pra mim é melhor, às vezes pra você não, mas dá uma olhada também, depois você pode resetar os pontos ou criar múltiplos saves. Fica assim então, se vocês gostaram do vídeo de hoje, deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos, a gente joga jogozinho de Metroidvania e recomendações. A gente ganhou esse jogo do Destino Inexorável, vou deixar o canal dele na descrição, ele faz tem um canal de jogos e variedades, bem legal. Fica assim. Até o próximo vídeo. Viva a amizade!